Olá, crianças! Tudo bom com vocês? Estou aqui de novo por vídeo. Não vou poder sair presente para abraçar vocês, mas eu tô aqui, ó. Não se esquece de mim e não se esquece das minhas músicas. Tá, como eu sei que vocês gostam muito dessa música, eu vou começar por ela. Isso, eu sei que vocês já dançaram. Agora senta todo mundo. Senta, pode sentar. Senta todo mundo, tá todo mundo sentando. Vou dar 5 segundos para sentar. 1, 2, 3, 4, 5. Pronto, todo mundo sentado. Olha, hoje eu vou ensinar uma música nova. Eu acho que alguns de vocês já conhecem, mas eu vou ensinar uma música nova que tem uma coreografia, uns passinhos que vocês têm que aprender. Então, sentados mesmo, eu vou mostrando e vocês vão me imitando. Começa assim, ó. Mãozinha aqui de egípcio. Muda de lado, sentado mesmo. Aí, ó. Quando a tristeza aperta, dói até o pé. Pezinho pra frente, pezinho pra frente, pezinho pra frente. Agora, passinho de caranguejo. Vai pôr a mão no joelho aqui e vai andar de lado. Passinho de caranguejo, depende da maré. O que é maré? Quem sabe quem é maré? Maré é quando o mar, sabe o mar? A maré, ela pode levantar ou abaixar. Ou seja, o mar pode ficar bem grande ou o mar pode ficar bem pequenininho. Então, ó. Depende da maré. Nessa mão você vai fazer o mar. Maré, Não vou ficar chorando. Depois que eu falar isso, vocês vão gritar um é. Tá bom? Então vamos testar. Não vou ficar chorando. Cadê, gente? Eu quero que vocês gritem muito forte. Ué! Tá? Não vou ficar chorando. Isso. Vem da vida. Ó, a vida passar. 3 pulinhos pra trás. Mas fica sentado. Depois vocês vão fazer de pé. Vem da vida passar. 3 pulinhos pra trás. Vou entoar meu canto, cantando com alegria até o sol raiar. Pronto. Agora aqui, ó. A boca fala aquilo que o coração tá cheio. Quando eu cantar isso, eu vou cantar. A boca fala aquilo que o coração tá cheio. E você vai gritar aí. Tá cheio! Tá bom? Então vai. 1, 2, 3.
A boca fala aquilo que o coração tá cheio. Tá cheio. Pra gritar, grita. Tá cheio, tá? A boca fala aquilo que o coração tá cheio. Cheio. A boca fala aquilo que o coração tá cheio. Tá cheio de amor. Oh, oh. Tá cheio de amor. Oh, oh. Aí volta. Porororororó. Pororó. Tá bom? Aprender a música. Agora levanta todo mundo. E me imita aqui no passinho. Eu vou colocar eu aqui dançando. Gente, hoje, como foi um aprendizado de uma música nova, só vai ser essa música mesmo. E agora a gente vai cantar a nossa última musiquinha de dar tchau, de final. Na próxima aula eu vou ensinar uma outra música nova. Aqui, ó.
A nossa aulinha vai agora terminar. Cantamos e brincamos, é hora de acabar. Cantamos e brincamos, é hora de acabar. Tchau, pessoal. Até semana que vem.